caindo, né? Entendeu? Meu Deus, eu tô achando que tá caindo no central, ó. Aí tá no caso. Mais afastado. No carro da polícia, tá vendo? Tenta cair ali, ó. Aonde? Aí no carro da polícia, tá vendo? Pô. Aí o carro vai pro canto mais longe. Essa casa aqui. Vou marcar aqui já. Tá muito longe não, né? Apareceu aí. Tem alguma coisa que presta aí? Não. Tem só com as portas abris. Tá dando leque pra abrir as portas aí? Tá. Tá? Calma e duas P15, viu? Tô com a pistola ré. Cuidou aqui, vem pra perto do carro. Joga aqui no chão do carro pra conseguir. Deixa eu marcar. Pegou? E as balas pra você. Moleque sinistro. Hã? Pra abrir as portas e catar os itens. Você vai vir pegar a cara que eu deixei pra você, amigo? Cadê? Fala o carro. Faltou colete pra mim. Cara, salva já, né? André. Oi. O de bala tá aqui perto. Bem discreto, né, a gente aqui? Dois carros da polícia para de frente. Sai daqui. Não veio com você no carro, não? Aí você tirou minha chave de ignição desse carro todo, né? Tô vendo paradinha aí. Então tem essa aí, Daniel. Hã? Daniel aqui. Tem um defunto ali, você viu? Eu, tá tipo lento o andar do carro. Se o carro tivesse na frente ou atrás. Eu vi. Tá
aqui tá no pé, só vai ficar pro campo protegido, né? Agora. A 12 aqui, machando nem pegar, não, né? Aqui do lado é? É. Porta com sua porra aqui dentro tem, viu? Sair daqui. Antes de graça foi um primeiro andar, alguma coisa assim. As portas. Acho que é os. Tá meio no meio da goiaba, viu, amigo? Gente. Você viu, Thiago? É o quê? Tipo um tocar ali na frente. Tem tipo um espaçozinho que dá pra entocar o carro. Esse cara é pessoazinho, já tá bem limitado já, né? Dá 12. Ali em frente, ó, tá ali? Tem tipo um espaçozinho. Uma subida. Vai andar? Sim. Não. Deu nada, a gente tá picotando com vocês, se eu tivesse. Tá ruim a internet? Oi, tá ruim? Agora melhorou. Não ficar naquele canto não, cara, bem escondidozinho. Tem gente ali dentro, viu? Não, vi, tô vendo. Volto no outro ângulo que eu atiro. Pera aí. E no carro da polícia atrás da gente, eles. Se não, ele troca tiro. Tá atrás da gente, eles. Esse aqui troca tiro. Usando remédio, morre não. Tá sem bala o cara, tá, e tá sangrando. Dá um kit também. Vou por aqui, por... Tá aqui, eu tô aqui. Matei.
Ele não tinha mais bala, nada. Fala que só a porra, viu? 200 e tantas balas de AK. Tô aqui atrás já. Eu fiquei com 250 balas de AK. Tá grana, né?